voltada pro poder de habilidade, e também tem muito controle de grupo e poder de engage e desengage. Se liga, se liga. Será que fecha esse caçadinho? Olha. 10 segundinhos, fechou! Tá, caçadinha aqui pra gente acompanhar no time da Cade. Cara, é uma comp que se escalasse um dos feitiços de invocador, mas não foi o Flash, né? Meu Deus, grávida! Deu de cara com o Desarmes, o Flash é utilizado, ele pula pra dentro da torre! Flash Blood, saiu de Desarmes! É o nome dele! Porque quando ele perde, ele apaga, né? A gente não fica sabendo. Ah, beleza, Greta! Tomou o decreto do Imperador e debaixo da torre de novo ele vai embora! Primeiro dragão do jogo pro time do Flux. Eu tinha falado agora há pouco do nível 6 da Vi, nem precisou disso pra esse segundo gank. Só que aí eu acho que entra um pouco, talvez, da falta de sinergia. Fase de rotas. E agora já tem sujeirinha aqui no top. E o Gigo pulou pra cima, já vai ser socado! Vai tomando muita pancada. Ele tenta sair, foi ultado e tem o flash ainda pra tentar escapar. Ele pulou na sentinela. Perseguido, barrigado e detonado. Ficam ali, Arauto armou. Vem na torre. Grandes barricadas conseguidas. Essa era uma das coisas que eu queria ver no Fluxo, essa jogada de macro game. Vem chegando pelo topo, Arauto vem com o pé na torre. Ela tá no chão e o time do Fluxo garante outro objetivo, mais uma torre. Agora toda a Cade para pra tentar defender a Steam. Saiu na alma anteriormente, agora sim vai ser enterrado. Uma pro caçador. 4/0, as 4 eliminações do Fluxo. Tinha na berola. A situação da Cade é terrível, porque eu tô com o Dudu. Só perde o Fluxo. Mano, sebo das canelas, é mais uma torre no chão. É mais um objetivo conquistado pelo Fluxo. E lá, vai cair do meio também, quase vai estar junto. Por parte do time do Fluxo, pra não tomar uma jogada como essa, que tentou o Gigo. E olha só, o Steps vai morrer. Steps foi encontrado pelo Desames, ele pula pra longe, por enquanto vai usando todo o kit do campeão pra poder ficar vivo. TP do Gigo. Vem o Gigo num bom TP, o Xing gira, gira, jogou o Desames pro alto, o Gigo faz a entrada! Consegue a eliminação, mas o decreto para um pouco o avanço do time da Cade, o Greta fica pra trás, o Gigo quer mais, vem chegando o Tai pra botar ali na casa, crescimento brilhante vai deixando o Gigo vivo, e a entrada do Greta pode ser boa, só que não! O Fluxo tá muito forte! Tentou a visão, Steps também pula, foco no Tai um pouquinho, tá perigoso esse barão. Parando de bater! Olha a sequência, o Jojo fechou por aqui, joga o barril, estoura tudo, o barão parou, o time da Cade conseguiu parar o barão, só que a que custo, porque o Xing ficou pra trás, é eliminado! Que mesmo sendo uma luta ruim, ainda deu o Fluxo. Montinho pra cima do Gigo, ficou sozinho contra 4 jogadores do Fluxo. É que ele realmente é aqui o Xing, porque tá muito complicado e até mesmo o posicionamento é difícil de conseguir essa façanha. Steps foi abatido no mano a mano. Mano a mano nada, né? Porque era 2. Aquele barril, o Xing é jogado pra um lado e pro outro. O Grefta tá passeando pelo rio, tem que fugir do time do... das rotas. Fica um pouco melhor pra eles no mapa e... Grefta, eles vão tentar fazer a jogada. Teleporte agora do Tai pra poder fechar. Cachear o primeiro alvo. Já foi eliminado. O time do Fluxo tem o jogo completo na mão. É só eles forçarem um pouquinho pra garantir os objetivos, os abates, as lutas, o que eles quiserem. O Barão resetou rapidamente, só que o Fluxo já tá finalizando. E Xing vai fazer a entrada, só que tá pouco. Xing faz a entrada, mas já é eliminado. O Greta é ultado, ele tenta o que pode, mas o time da Cade vai sendo completamente obliterado. Vem com tudo, o Fluxo! Derrubar a torre do meio, o inibidor do meio, a torre do todo na mão pra poder fechar a partida. Vai nascendo a galera da Cade. Será que o Fluxo vai ficar? Será que eles vão forçar? Não tem como a Cade segurar isso aqui. Vamos ver, a primeira torre tá no chão, o time da Cade se manter vivos do jeito que pode. O Greta vai rodando pra tentar um flanco, mas ele é parado pelo Desames, que tá muito forte, um socão. A vida do Greta já vai embora. Só cai Nexus. A última torre, o Nexus tá pelado, o time do Fluxo vai sendo cercado pela Cade. Entrada do Gigo, tenta alguma coisa aqui, mas o Gigo desapareceu! Morreu o Jojo, mas na sequência o Fluxo vai levando de novo todo mundo! Tá caçando o time da Cade! E a Cade não pode fazer simplesmente nada! Sai o Crash ao vivo só pra não gritar o Ace, porque é GG! Vitória do Fluxo! Maneira de tentar brigar no jogo, de tentar chegar na partida, a gente vê esse gráfico de ouro. Olha os dano, olha o dano. Nossa, muito único ali, né? Só, parece que só o House causou dano nesse jogo, né? Dominou. A chance que a Cade tinha de jogar Desames muito bem. Ele fez o tapetão que a gente fala, né? Passou o tapetão mágico, gankatop, gankamid, gankabot, matar todo mundo. E ele fez valer a Vai. A Lagunas até tava falando...